Meu Deus, logo Comeu, mais. comeu tudo. Cara, jogaram 30 banho, mano. 30? Mira. Os caras Cara, tão usando a esse GC cara pra tá treinar, demais, velho. mano. Ah, esse cara tá demais, velho, sério. Eu morri por gás vazio, galera. Pela boa? Esses caras tão precisa. Eu morri pro Gaspazinho aqui. Ah, esse cara tá demais, velho, sério.